Voltando lá pra Gen 3, o Spearow era basicamente um PJ com melhor moveset e stats mais focados no ataque e velocidade. Drill Peck com certeza é um diferencial e seu design é muito melhor do que o do outro pássaro. É um bom Pokémon e 3 estrelas na verdade é bastante justo pra ele, estando pau a pau com o PJ. Porém é bom deixar claro que eu considero o Spearow uma opção melhor se comparado com o Pardal. A discussão entre Fearow e Pidgeot é longa e na verdade bastante justa, já que os dois são ótimos Pokémon. Antigamente o Fearow se sobressaía por causa do seu moveset, hoje em dia acredito que o Pidgeot seja um pouco melhor, mas não tira a qualidade do Fearow. Sinceramente 4 estrelas é bastante justo pra ele é muito bom nos jogos em que aparece e nunca vai deixar de ser uma opção, só vamos torcer para que ele receba mais atenção no futuro.